somente as palavras, tá? Aqui nessa primeira, nesse primeiro quadrinho, as palavras com acento agudo e no segundo, as palavras com acento circunflexo, tá? 2. Coloque o tio nas letras adequadas, tá? Você vai ler as palavras, onde precisar colocar o tio, você vai colocar. 3. Circule a palavra que é sinônimo de alegre, né? Sinônimo, lembrando que sinônimo são palavras com significado parecido, tá? Semelhante. Tem aqui alegre, tem longe. 4. Reescreva a frase substituindo a palavra sublinhada por seu antônimo. O caçador é muito medroso. Qual é o contrário de medroso? Você vai escrever a frase colocando o antônimo de medroso aqui. 5. Marque um X no antônimo de alto, contrário de alto, tá? 6. Complete as palavras usando M ou N. Lembre-se da regra. Qual é a regra? Antes de P e B, só se usa M. 7. Complete as palavras com as sílabas HA, HE, HI, HO ou HU. 8. Marque V para verdadeiro ou F para falso. O parágrafo separa os assuntos ou as partes do texto e melhora a sua leitura e compreensão. Depois, não devemos usar letra maiúscula no início de frases. Usamos letra minúscula para escrever palavras comuns, como nome de animais, objetos e plantas. 9. Usando letra maiúscula quando necessário, escreva o nome de sua escola. 10. Pontue as frases corretamente usando os sinais de pontuação adequados. Aqui faltou um quadradinho, tá? Mas você pode colocar aqui do lado. Letra A. Você aceita um café? Qual é o ponto que a gente vai colocar aí? B. Meu nome é Márcia. C. Gosto de chocolate, morango e abacaxi. D. Nossa! Qual é o ponto que você vai colocar aí? Por hoje é só. Um beijo e até o próximo vídeo.